Socorro, alguém, socorro! Pare de gritar, ninguém vai te ouvir. Meus amigos estão vindo me ajudar. Então eu acredito em você e agora é hora de testar meu dispositivo. Essa coisa me assusta. Vamos lá, está funcionando. Mamãe! Brilhante! Esses cabelos, você roubou meu visual. Mas por quê? Esqueceu? Vou te lembrar. Agora eu sou só uma garota comum. Você brincou com essas coisas e quebrou meu dente. Olha só, vou ter que ir ao dentista. Desculpa, Sr. Kane. Adeus, você não pertence a esse lugar. Acredita nisso? Ele realmente me expulsou. Talvez eles realmente não me queiram aqui. E aqui é a saída do circo digital. Adeus, pessoal. Foi divertido com vocês. Espero que novas aventuras me aguardem. Vamos, Pomini, pare de tremer. Que horrível. Não, não, eu não quero ir pra lá. Vamos comer alguma coisa? Jax, Agatha! Você ouviu isso? Quem é essa? Não faço ideia. Espera, não é aquela garota? O que há de errado? Sou eu, Pomini. Ah, é você! Não se preocupe, nós vamos te ajudar. Com esse chapéu, podemos entrar facilmente no circo digital. Mas eu não vou caber nele. Verdade, precisamos de um chapéu maior. Abra, cadabra, voa lá. Entra aí. Viva, uau! Pronto, ela foi. Eu estou bem. Pronta pra aventuras? Vamos lá. Ninguém aqui pode sair. Temos que ter cuidado. Espero que o Kane não me note. Espera. O apartamento do Kinger? Ele definitivamente vai nos ajudar. Tem alguém em casa? Ele não tá aqui. Vamos continuar. Toc, toc. Deixa isso rápido. Eu estou tentando. Não, calma. Você não pode sair do porão. Segura a porta. Ele está escapando. Parece que ele se acalmou. Vamos lá. Tem outra porta aqui. Preparem-se. Saudações. Bom dia. O que vocês querem? Quem roubou a aparência da Pomini? É verdade. Agora ela é só uma garota comum. É assim que as coisas são. Ora, ora. Eu vou ajudar no que eu puder. Me sigam. Vamos mais rápido. Pode ir, eu me junto a vocês depois. O pessoal não tem ideia do tipo de monstro aterrorizante que eles acabaram de acordar. Espero que Calfum não encontre o chapéu do Jax. Ah, não, ele já encontrou. Precisamos mudar seu penteado. Escolha qualquer um. Temos o estilo Pikachu. Não curti muito. Tudo bem, que tal esse aqui? Não. Ok, penteado de bandinha. Você vai conquistar o Trump Talk. Não? Vamos improvisar. Lembra das nossas aulas de artesanato? Por quê? Você vai ver logo, logo. Pegue um grampeador, prenda as tiras. Um, dois, três. Ótima ideia. Muito bem. A base da peruca está pronta. Vamos experimentar. Serviu? Agora a parte mais importante, os fios de cabelo. Estou nervosa. E se não der certo? Parece realista. Difícil de distinguir de cabelo natural. Alguns fios aqui, alguns ali. Uau, eu usaria isso. Pronto. Totalmente diferente. Eu gostei desse penteado. Bom dia. Aqui está o médico. Vim consertar um dente. Eu posso ver isso. Sente-se. Com licença. Então, o que aconteceu? Me diga. Cuidado com esse pedaço de pau. Você é só um pedaço de pau. Isso é uma varinha mágica. Desculpa, me distraí. Foi assim. Me mostre. Uau, isso vai ser um show. Opa, cuidado. Você vai pagar por isso. Foi sem querer. Abra a boca. Me desculpe pelo hematoma. Vamos fazer alguns furos e estará pronto. Eca, que fedor. Um momento. Temos que limpar esses dentes. Um pouco pequeno. Vai servir. Faz cócegas. Seja paciente. Ai, que forte. Está faltando alguma coisa. Eu preciso de uma maquiagem de boneca. Eu tenho uma ideia. Pó mágico vai nos ajudar. E o que fazemos com ela? Deixa eu te mostrar. Pegue uma pena, provoque um espirro. O que é isso? Ah, sim!
Isso realmente vai funcionar? Funcionou! Como eu estou? Excelente! Cadê a maquiagem? Querida, está atrás de você! Espero que não tenha um monstro ali! É só uma máquina de venda automática, bobinha! Entendi! Preciso apertar esse botão com um martelo! Posso fazer isso? Você consegue! Toma essa! Um pouco fraco! Desculpa, senhor máquina de venda automática! Tenho que fazer isso! Aqui! E é isso? Eu vou ficar sem maquiagem! Tenho uma ideia! Por que ela precisa da foto do Kane? Você vai ver, cara! Eu vou te dar uma lição! Bam! Um golpe poderoso! Viva! Funcionou! E aqui está a maquiagem! Peguei! Muito bem! Você é demais! Vamos começar! Precisamos de uma esponja! Eu sempre tenho uma comigo! Vamos começar com o blush! Algumas gotas serão suficientes! Ups! Não se preocupe! Eu estou fazendo isso pela primeira vez! Adorável! Aplicando sombras, feche os olhos! Excelente trabalho, meninas! Vocês deveriam abrir um salão de beleza! Olha só! Uau! É minha maquiagem característica! Obrigada! Vocês são as melhores! Ela gostou! Claro! Merece um like! Quanto tempo mais? Acabamos aqui, adeus! Ei, eu preciso de um dente novo! Eu pago bem! Um dente enorme! Onde eu vou encontrar um assim? E se... chamou? Precisamos de um dente para esse cavalheiro! Quanto maior, melhor! Algo assim! Aqui, pegue seu dinheiro! Tire esse papel daqui! Eu preciso de dentes, não de papel! Quer trocar? Espertinho, me convenceu! Me dá seu dinheiro! Esse é meu talismã! Foi um prazer fazer negócios com você! Adeus! Só tenha cuidado! Parece que serve, mas como eu prendo? Só tem um jeito! Mas você não vai gostar! Não, não, não! Vamos fazer um acordo! Não precisa ficar tão nervoso! Eu estou com medo de você! Aqui está seu calmante! Coisa legal, eu sempre sonhei com um desses! Comece a trabalhar! Ai, dói! Pronto! Você é um verdadeiro bruxo! Sem mágica, apenas ferramentas brutas! Espero que não nos encontremos de novo! Eu também espero! Só precisamos encontrar uma roupa! Onde vamos conseguir? Eu tenho um guarda-roupa grande! Vamos lá, experimente alguma coisa! Já volto! Tudo bem! Então, como estou? Horrível, troque! Tente de novo! Que tal essa? Eu sou um palhaço alegre! Dança legal! Tire imediatamente! Não é isso! Nada parece servir! Não fique triste, vamos achar alguma coisa! Confie no meu gosto! Acho melhor não! Cuidado, a camisa cheira estranho! E aqui estou eu! Olha o que eu achei na lixeira! Eca! Eu não vou usar isso! O que está fazendo? Vamos lá, é só um brinquedo! Tem alguma coisa errada? Toques finais! Como eu estou? Simplesmente fabulosa! Vamos adicionar alguns pompons! Deixa eu ajudar! Chapéu bonito! Meninas, vocês são incríveis! Precisamos de mais roupas! Vou checar! Temos um problema! Pra onde foi tudo? Podemos ir ao shopping! Eu sei quem pode nos ajudar! Jax! O que agora? Tommy precisa de uma roupa! Fica tranquila, não se preocupe! Eu sou uma fashionista! Você é o meu herói! Nós acreditamos em você! Chique! Então, para onde começar? Vestido bonito! Opa, não é meu! Alguém chocou pra mim! Suéter legal! Eu vou ter que experimentar! Muito escuro! Não é isso! Parece interessante! Ei, devolve isso! E aqui está nosso monstro! Devolve, é meu! Me ajuda! Para! Olha, um dinossauro! Acreditam em mim! Mamãe! Já faz 3 horas e ainda sem sinal do Jax! O que foi isso? Para de brincadeira! Sai daí! Ele precisa de ajuda! Vamos lá, todos juntos! Ele é pesado! Puxa! Peguei! Abracadabra! Assim está melhor! Quem fora, seu patife! Eu acabei de lutar com o Godzilla! Dá isso pra Pomini! Pega! Roupa linda! Obrigada, Jax! Combina muito bem com você! Super! Vocês não sabem muito sobre roupas! Precisamos de um toque colorido aqui! Não se mexa! Verdade! Muito melhor!
Agora só precisamos de uma saia. Essa é bonitinha, mas não é seu estilo. Você ajuda, por favor. O que temos? Seus truques de novo. Tirando sarro de mim. Não são truques, é magia de verdade. Aqui está. E o que fazemos com isso? Esses tecidos gritam. Faça algo criativo com a gente. E deixa eu ajudar. Uau! Quase esqueci. Aqui estão as luvas. Voilá! A velha Pomini está de volta. Viva! Vamos dar uma festa. Peguei você. Querida, você vem comigo. Você não pertence ao circo digital. Não volte aqui nunca mais. Quer que eu te mostre um truque? Mantenha-se longe dos meus dentes. Você é tão engraçado. Não se preocupe, é algo novo. Olha minhas mãos. Tará! O dedo sumiu. Bem. Bravo. Tudo bem, tudo bem. Fique. Temos um novo show começando. Viva! Pare. Está indo longe demais. Abracadabra. Aqui está. Pronto, muito melhor. Você restaurou meus poderes. Só não conte pra ninguém, ok? Eles podem pensar que eu amoleci. Vamos trabalhar. Os primeiros convidados. Parado aí. Me mostre seu ingresso. É genuíno. Tenha uma ótima noite. Você, com a cara sombria. Temos uma aventura especial para você. O show começa. Onde estou? Como cheguei aqui? Espera, acho que vejo a saída ali. Sim, é isso aí, de saída. O que está acontecendo aqui? Talvez eu esteja apenas dormindo e seja um pesadelo? Oh, Cuidado por onde anda, moça. Quem é você, afinal? Temos uma novata. Bem-vinda ao circo digital. O que é circo digital? Que pe... É isso. Não, não, não podemos xingar. Estamos aqui para diversão e emoções positivas. Deixe-me mostrar tudo a você. Prometo que você vai adorar aqui. Essa é a nossa linda tenda. Linda, não é? É onde vivemos e fazemos de tudo. Temos muitas coisas para ver. Nunca chato aqui. Continuando. E estes são os campos. Se quiser respirar um ar fresco digital, esse é o lugar perfeito para você. Pendure-se no nosso balanço digital. Ou se perca na nossa floresta digital. Divirta-se como seu coração desejar. Mas isso não é tudo. Ainda temos o vazio. É melhor não entrar no vazio. Nem eu sei o que tem lá dentro. O passeio acabou. Bem-vindo a sua nova casa. Atenção, pessoal. É hora da primeira aventura para nossa nova garota. Esse é o desafio de esconde-esconde nas caixas. É hora de você conhecer outro residente do circo digital. Que aventura? Isso é ridículo. Esse é o nosso fofo Kaufmo. Ele pode ser um pouco perigoso. A questão é que ele foi abstraído uma vez. E estou com preguiça de consertá-lo. Kaufmo, saia. Oi, Kaufmo. Você parece um pouco estranho. Ai, corram. Se não quiser sofrer o mesmo destino, se esconda. Rápido, aqui. Ai, eu não quero ser abstraída. Pobre Kaufmo. Isso vai ser lendário. Boa sorte. Muahaha. Comida, comida, venham aqui! Vocês não podem se esconder de mim, eu vou achar vocês! Isso é ruim. Eu tenho uma ideia. Vamos tentar distraí-lo com isso. Ei, Kaufmo, olha o que eu tenho. Quero brincar. Pegue. Espero que os flamingos tenham gosto doce. Nham, saiam, covardes! Ah não, não funcionou. Quem quer ser comido primeiro? Saiam! Parece que isso é mais sério do que eu pensava. Saia da caixa, lanchinho! Ele é assustador demais! Ok, corta! Isso não vai servir, isso é muito simples e muito severo. Aqui estão quatro ferramentas pra você. Escolha uma e com ela você pode abrir a caixa. Nós somos bárbaros, né? Bem, qual você escolhe? O balão! Ótima escolha, aqui está! Mas como eu influo isso? Eu nem tenho boca! Você está certo, eu tenho que ajudar você. Me dê. Eu não preciso de boca pra isso. Embora toda a minha cabeça seja uma boca. Mas isso é para outra hora. Aqui está o seu balão. Ai, lindo. Agora eu tenho uma arma poderosa. Qual caixa devemos abrir primeiro? Vamos com essa. Não eu, por favor, não eu. Adeus, caixa. Ei, almoço, você não pode se esconder do Kaufmo. O quê? Eu, está tudo bem? Ah, não. Está vazia. Onde você está?
Ah, não! Sinto a fome digital! Isso porque estou estressada! Ainda bem que eu tenho um cupcake! Cheira doce! Eu estou indo atrás de você, delicioso! Pobre Calfum, eu não esperava que ele fosse o primeiro a enlouquecer! Ei! Tudo bem, agora eu estou chateada! Missão cumprida! E agora? Nham, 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 nham! Tem alguém nessa caixa! Ei, Kane, preciso de uma arma! Estou aqui, o quê? Ah, uma ferramenta! Desta vez eu tenho algo novo para você, escolha! Ah, uma vez eu roubei um tambor da minha mãe! Ai, eu sou tão talentoso! Ok, tchau! É hora do show! Vou cuidar dos seus ouvidos delicados! Ai, eu costumava ser um maestro! Meu remédio favorito para a tristeza! Está gostando? Vamos tornar mais alto! Ai, eu não aguento! Você é surdo! Até os Gloinks têm um melhor senso de música! Ai, oi, Kafmo! Podemos fazer um acordo? Negocinho com meu estômago! Nham. Te peguei! Haha! Eu sou imparável! Ai, dói! Não, espera, não dói! Se é o estômago dele, não é tão ruim! Prepare-se para ser abstraído! Não, eu não me inscrevi pra isso! Toma essa, massa de olho maligno! É disso que você precisa, geleia nojenta! Eu vi a saída aqui em algum lugar! Ou está ali! Desculpe, mas eu quero sair desse pesadelo! Não tem como não haver saída! Todas estão erradas! Já que todos chegamos aqui de alguma forma, então podemos sair! Só não podemos perder a esperança e continuar tentando! Sempre há uma saída. Vamos continuar nosso desafio de esconde-esconde. Tenho novas ferramentas para você, meu querido Calfumo. Escolha a que você mais gosta. Vou escolher o canhão. Bom, escolha. Olhos grandes. Ops, meu erro. Todo mundo comete erros às vezes, até gênios como eu. Assim está melhor. Obrigado, Kane. Por nada. O que você está esperando? Vá procurar! Até logo! É o seu fim, seres digitais! É só sentar e esperar, é insuportável! Mas eu tenho uma ideia! Gata, você é brilhante! Agora podemos ver o Calfumo daqui! Sim, e ver o que ele está fazendo! E eu não gosto do que estou vendo! Eu não gosto do que estou respirando! Ele está soltando fumaça com a arma! 3, 2, 1, vai! Peguei você! Ei, caixa vazia de novo, porque isso é injusto! Mantenha os olhos abertos, Calfumo, é cedo para desistir agora! Está quebrado algo assim? Vamos lá, funcione! Coisas estranhas estão acontecendo aqui, eu tenho que consertar, eu sempre tenho que fazer tudo sozinho! Ei, e quanto a mim? Ah, entendi! Agora você não vai a lugar nenhum! Tão triste, mas cheira delicioso. Cheira pipoca. Isso é um ótimo lanche digital. Calfumo foi para algum lugar e eu vou comer esse belo pacote de pipoca fresquinha. Calfumo está atrás de mim, não está? Bon appétit. Ai, mamãe. Nham, esqueci a leite, o mais importante. Está funcionando. Ai, ups, eu ainda estou viva. Oh, oi, oi, ruiva. Sabe de uma coisa? Qual é o sentido de lutar contra ele se a Wandinha nos deixou? E o Calfumo já comeu todos os meus amigos? Eu vou desistir. E se eu tiver sorte? Eu te achei! Calfumo! Eu desisto! Você pode me vaporizar ou o que quer que você esteja fazendo aí! Sério? Ok! Eu sou invencível! Eu estou viva? Estou inteira? Quem está aí? Onde estou? Você está com fome? Sirva-se, eu aceito cupcakes. O quê? Não, acabou de piorar. Eu ganhei. Ufa, quantas portas tem aqui? Tem mais uma. Você está brincando comigo? Não, eu tenho que sair. Mas eu não posso deixar meus amigos. Eu tenho que voltar e salvar eles. Oh, esperem, pessoal. Só não sejam abstraídos completamente. E vocês, amigos, se inscrevam antes que seja tarde demais. Quanto mais inscritos, mais chances de salvar Agatha, Jax e Pomni. É isso aí. Essa é a porta para a tenda. Deve ser. Não há outra saída nessa sala. Isso não é a tenda. Isso é o vazio. Como é bonito aqui. E tão calmo e vazio.
Eu me torno vazia por dentro. Eu não sinto nada, absolutamente nada. É como se eu nunca tivesse existido. Ah, um alerta! O que aconteceu? Ah, não! Alguém se aventurou no vazio! Eles vão estragar tudo! Uau, espero chegar a tempo! Vamos lá, querida! Eu avisei, você não pode! Eu não me importo! Vem aqui, grande glitch digital de olhos grandes! Eu sou bem, bandinha! Vamos resolver isso de maneira civilizada! Lutem! Esqueça de ganhar, garota! Sua hora chegou! Sim, isso mesmo, fure ele! Uau, que luta! Até eu estou suando! Te peguei, Calfumo, e foi fácil! Muito bem, Wandinha, você é a vencedora do desafio! E você, Calfumo, sabe perder com dignidade e parar de choramingar! E é isso, adeus, olhos grandes! Estou entediada, pelo menos os cupcakes ficaram ótimos! Ai! Minha vida não tem mais sentido! Relaxa, é o Calfumo, a Wandinha conseguiu, ela venceu! Perdeu o monstro! Eu sabia que ela voltaria! E que tal uma dança da vitória? Traga meus amigos de volta primeiro! Ok, ok, entendi! Então sentiram falta da tenda! Isso mesmo! Ok, hora de levar nossa convidada pra casa! O quê? Mas como? Assim? Ei, nós! Essa foi uma história bem assustadora! Além disso, essas cores brilhantes! Ai, terríveis! O que é isso? Esse legal é seu! Obrigada, Sebastian! Amanda, a aventureira, montou uma playlist irada! Megan parece estar se divertindo também! Wandinha e seu jeito de dançar! E o jardineiro não consegue largar meu jardim subaquático nem na festa! Wandinha, e aí? Pedido aceito! Escolha incrível! Tenho tantos convidados e ninguém pra conversar! Tem um gosto estranho! Estou me sentindo tonta? Isso não é bom! Ariel, fica me olhando! Ela gosta de mim! O que foi isso? Parece que Ariel exagerou nos smoothies! Ariel, você está bem? Acorde! Quebra um caminho! Ela precisa de ajuda! Não sabia que caranguejos podiam ser médicos! De qualquer forma, fiquem quietos! Não consigo ouvir os batimentos cardíacos dela por causa de vocês! Ah, não, é tarde demais! Ariel está morta! E o assassino deve estar entre nós! Quem iria querer matar uma sereia? Eles não suspeitam de mim, né? Temos um crime aqui e ele precisa ser resolvido! Por que eu só estou cortando as algas aqui? Não podemos encontrar o assassino sozinhos! Precisamos da ajuda de um verdadeiro profissional! Alguma sereia foi assassinada! Ah, chato! Essa é a minha chance! Se o papai se recusar a assumir um novo caso, eu vou pegar! Mas é melhor que ele não descubra sobre isso! Então, vamos ver o que temos aqui! Uau! Essa é a sereia que virou manchete de jornal! Não podemos deixar este caso para a polícia! Papai diz que sou muito jovem para ser detetive! Mas quem se importa com a idade quando você é a filha do próprio Sherlock Holmes? Então, cuidado, assassino! Você não pode escapar de Alice Holmes! Vai ser uma investigação épica! Ela simplesmente caiu e pronto! Não posso acreditar que Ariel se foi! Nos ajude a descobrir quem a matou! Eu preciso dar uma boa olhada em todos os detalhes! Esse chorão de garras diz que ela bebeu um smoothie e caiu morta! E o suspeito de envenenamento? Eu tenho a primeira evidência, o copo! Vou levar isso comigo! Vou examinar e pegar impressões digitais! O local do crime deve ser limpo e isolado de qualquer curioso espectador! Não seria bom perder evidências por causa de algum fã de detetives! Então, quase pronto! Eu vou viver sem Ariel! Meu sistema de inteligência artificial não foi projetado para prever o futuro! Ah, eu sei para que são essas fitas! Estamos abrindo algo, mas eu não sei o quê! Oh, yeah. Isso! Ops! Sério? Foi mal, eu sempre sonhei em fazer isso. Vou consertar agora. Uhul! Como novo? Quem matou a sereia? Tentem descobrir nos comentários. Aproveite essa investigação. Que estranhão. Ainda temos alguns smoothies sobrando. Espera, esses são os mesmos copos. Esse é o smoothie que a vítima estava bebendo. Que reviravolta. O caranguejo é o assassino aqui. Nós temos nosso primeiro suspeito. Não tente negar, vilão! Tudo se encaixa! Sebastian serviu smoothies para Ariel! Mas eu nunca envenenaria!
Me conte isso na delegacia. Você está preso? Não! Eu não sou culpado. Vamos descobrir. Sente-se. Eu não sou um assassino. Nunca machuquei um peixe na minha vida. Vamos ver. Por enquanto, Sebastian é nosso primeiro suspeito. Então vamos começar a investigação. Ah, YouTube do papai. Eu tenho coisas melhores. Isso me ajuda a pensar. O caranguejo é um assassino. Foi ele. Espere, deixe-me contar o que aconteceu. Eu estava apenas observando o jardineiro trabalhar. Ei, jardineiro, você é bom com as tesouras. Enquanto isso, Amanda estava servindo smoothies em copos. Muito obrigada, eu amo meu trabalho. Olha, os drinks estão prontos. O que é isso? Parece bom. Smoothie verde prontinho para servir. Ótimo. Desta maneira, Ariel. E então fui oferecer smoothies aos convidados. E foi assim. Eu não fiz aquele smoothie. Tudo está claro. Temos outro suspeito. Você envenenou Ariel? Confesse. Claro que não. Por que eu faria isso? Eu trouxe uma roupa. É do tamanho dela. Entendi. Foi cedo demais. Foi mal. Precisamos provar que ela é culpada. Então a suspeita número 2 é a Amanda Aventureira. O que você tem a dizer em sua defesa? Eu não fiz isso. Eu juro. Está ficando mais complicado, mas Alice Holmes nunca desiste. Eu sempre achei ela suspeita. Todo mundo sabe que a Amanda pode ser explosiva. Interessante. É ela que envenenou a pobre Ariel. Um temperamento forte não significa nada. Vou te contar minha história. Eu estava atrás do set de Jay, fazendo música e servindo smoothies recém-feitos e perfumados. Então ofereci um copo para o jardineiro. Aqui está a prova e o cheiro é incrível. Maravilhoso! Ele adorou! Mas aí a Wandinha apareceu e sugeriu adicionar um pouco de líquido rosa ao smoothie. Você tem certeza? Com certeza! Espero que deixe melhor! Pronto! Foi um prazer fazer negócios com você! Então não é óbvio quem é o verdadeiro envenenador? Eu sou inocente! Entendeu? Bem, se isso for verdade, então ela é a assassina! Não fui eu! Alguém vai para a prisão! Estou condenada. O quê? Só um pequeno presente de boas-vindas para a prisioneira. Temos um novo suspeito, Wandinha Adams. Você vai precisar de um álibi sólido. Mas eu não sou culpada. Esse caso é mais complicado do que eu pensava. Mas eu vou achar o culpado. Malandrinha, Wandinha. É um verdadeiro mistério. Assassina, você nunca gostou da alegre e bondosa Ariel! Preciso verificar sua bolsa. Então, o que temos aqui? Sim, aqui está o frasco com os restos do líquido. Vamos ter que analisar para ver se tem veneno. Espere, me deixe explicar. Megan e eu ficamos com fome enquanto dançávamos e decidimos pegar algo para comer. Megan tinha sua granola favorita, que ela misturou com esse líquido rosa. Parecia extremamente delicioso. Delicioso. Foi aí que o jardineiro apareceu. Bem, o que você achou? Está bom. Com isso, vou fazer o smoothie mais gostoso do mundo. Bem, bom apetite. Aqui está o meu álibi. Está claro. Então o veneno pertence a Megan. Ela é a verdadeira assassina. Eu não matei a Ariel. Ela era minha amiga. Precisamos de provas. Eu também tenho um presente para Megan. Entendido, cancelado. Nova pista, novo suspeito. Estou curiosa para ver como Megan vai se defender. Sente-se, criminosa. Eu disse para sentar. Como quiser, detetive. Belas algemas. Temos fatos adicionais. Isso é bom. Adoro casos complicados. Foi Megan! Ela envenenou a amiga! O frasco de líquido rosa pertencia a ela. E ela precisava de granola como distração, né? Errado. Não foi assim. Eu vou contar. Minha flor floresceu pela primeira vez esse ano. Eu coloquei tanto esforço nisso e agora essa beleza não só alegra os olhos, mas também dá muito suco. E um dia vou usar. Oh, Megan, por que você está se esgueirando? Me dê isso.
Não! Eu quero isso! Acabei de coletar! Você vai coletar mais! Não é tão fácil quanto parece! Eu não sou má! De fato, o jardineiro coletou o veneno! Que jardineiro? Você quer dizer eu? Eu não matei Ariel! Aqui estão os seus presentes, lembra? Não! Eu não posso ir para a prisão! Fingindo bem, bandido! Parece que encontramos nosso assassino! Para a filha de Poseidon, você vai pegar prisão perpétua! Não, não fui eu! Considere o caso encerrado! Não havia mais ninguém para matar Ariel! Bem o que você tem a dizer em sua defesa! Vou contar tudo! Eu coletei o suco da planta que Megan pegou de mim, mas não era venenoso! É uma flor sonolenta! Ups! Se não havia outro veneno no smoothie, Ariel está só dormindo! Eu não sou mal! Eu não matei a sereia! Ela só dormiu! O quê? Mas ela não tinha pulso! Talvez você só não tenha ouvido! Ariel! Ela! Por que vocês me deixaram lá? O que é de errado com ele? Ariel, você está vivo! Estou tão feliz! Eu não vou para a prisão! Bem, parece que ninguém vai para a prisão! Este caso está resolvido! Não houve assassinato! Na verdade, minha festa ainda está bombando! Hã? Vamos continuar nos divertindo! Esse ponte é sensacional! Tem mais? Claro, Ariel! Pegue um copo! Valeu, Príncipe Aaron! O mundo submarino inteiro vai falar da minha festa! Não apenas o mundo submarino, no entanto! Até o Ocean Times vai escrever sobre isso! Ai, cadê minha tiara? Era sua, agora é minha! Traga de volta a tiara, sua ladra! Vem pegar! Roubar é ruim! Princesa Aileen, você está presa! Isso é uma brincadeira! Bem-vinda à prisão, princesa! Parece que Aileen não vai cumprir a pena sozinha. É como uma masmorra de castelo! E esse é o meu lugar! Vai embora! Ok, o que você disser? Essa cama também é minha! Você pegue um canto ali! Tudo nessa cela é meu por direito! Bem, não, isso não serve! Policial, vem aqui! O que foi? Estou indo! Isso deve me ajudar! Oficial, talvez você me deixe sair! Eu não aceito suborno! Prepare os dedos, princesa! Ah, não! Eu só piorei tudo! Como tiro isso? Não, eu vou abrir suas algemas! Só não chore! Vem, dê seus dedos aqui! Mas isso não foi de graça! Ele está checando! E real, eu vou levar como pagamento! Eu preciso de uma cama! Qual escolher? O que você está olhando? Eu te dou outra coroa se você me der a cama! Combinado, me dê isso! Não, não, esse é meu! Esse! Não é pior e a forma combina mais com você! Na verdade é mesmo! Que sensação boa! Um negócio muito bom! Você pode ficar com a cama! É melhor do que o canto, de qualquer maneira! Ai! Ou talvez não seja! O que é isso? Por que todas essas ferramentas estão aqui? O quê? Você tá brincando comigo? Elas vão ser úteis, acredite! Você vai me agradecer! Tudo bem! Foi um bom negócio! Sua Alteza estará de volta e encontrará a casa limpa! Oh, minha nossa, estou ouvindo! Mark, estou cansada de ficar sentada aqui com este vestido! Traga-me novos! Entendi, devo pegar aquele vermelho da Tior? Pegue e não esqueça do azul! Ei, princesa, estou confiscando seu celular! Mas por quê? Gadgets não são permitidos na cela, então nada de conversar com amigas! Ah, eu me lembro dessas paredes! A verificação é obrigatória! Acene pra você mesmo! Você gosta disso, hã? Tem um pacote para o prisioneiro! Aqui, passe adiante! Nada mudou! Meu pacote está aqui! Muito bom! Está exatamente como na foto! Vossa Alteza, estou aqui! Meus vestidos! Eles estão todos aqui! Espere, vá com calma! O que é isso? O quê? Vestidos para Sua Alteza? Vestidos não são permitidos na cela! Que regras estranhas vocês têm aqui!
Leve esse guarda-roupa. Tudo bem. E você, fique quieta aí. Talvez só um. Vamos, mas eu cansei. Sim, a mimada Aileen terá dificuldade em aceitar as circunstâncias da prisão. Ei, agora isso também. Excelente, o chão é fofo. O que você tá fazendo? Agora tá tudo sujo. Por favor, fique quieta. Meus vestidos foram levados e agora eu tenho que sentar aqui em um monte de terra. Por favor, silêncio. Eu trago seus vestidos, só não me denuncie. Combinado? Tudo bem, então. Eu gosto dessa opção. Donuts. Donuts gelados. Meu, onde é o caminho certo? Eu acho que é ali. Sem saída? Bom... Ei, princesa, pegue isso. Uau, as minhas roupas! Finalmente! Eu trouxe os partilhos também. Silêncio, você vai acordar o guarda. Por favor, fique quieta. Aileen parece colocar a operação de Anthony em risco. E o oficial Wong também sente o violador mesmo dormindo. Uga, não, não, não. Qual é o problema? Quem tá gritando? Ai, eu estou tão feliz. Uma princesa! Então o que vocês estão fazendo aqui? Uma pá? Tudo está claro. Ei, Meliante! Acabei de nivelar o chão. Sim, conte as toupeiras sobre isso. Enche o túnel. Tudo bem, eu faço. E nada de vestidos. Ele é mau. Ele até tirou os espartilhos. Sim, tive sorte com esses criminosos. A culpa é sua. Me escutou? Sua e da sua pá. É mesmo? Aquilo teria funcionado se não fosse pela sua histeria. Eu pedi pra você ficar quieta, você estragou tudo. O jantar está servido, bom apetite. Nossa, o mingau de hoje não está seco e tá até morno. É melhor você comer, princesa. Eles não dão mais nada aqui e temos que ficar fortes. Não. Eu tenho uma ideia melhor. Uau, estou cansado. Mas a poeira não vai se limpar sozinha. Oh, meu espanador! Calma! O que está acontecendo? Ah, certo! Está na hora de sua alteza jantar. Macarrão para o almoço significa que a vida é boa. Vamos lá, cadê o Mark? Boa tarde! Então hoje vou cozinhar o seu prato favorito. Eu só preciso de mais espaço. Oh, vejo o lugar certo. Um minuto. Eu amo macarrão. O quê? Você poderia sair da mesa? Tenho algo importante a fazer. O que você quer dizer? Este é o meu local de trabalho. Sim, certo. Mas vai servir como local de trabalho para mim agora. Bem, isso é melhor. Agora vamos começar. Hoje cozinharemos camarões reis. Ah, não, pessoal. Não para ninguém. Eu quero beber. Beba ele. Oh, estou bem. Caras perigosos. Vamos continuar. Já parece delicioso. Oh, Mark é um ótimo cozinheiro. Na verdade, sou o vencedor do International Servant Chef Competition. Oh, ai. Perfeito. Estou morrendo de fome. Se apresse. Está pronto. Bom apetite. Finalmente alguma comida decente. Parece incrível, como sempre. Obrigada, Mark. Que cheiro estranho é esse? Oh, isso é mingau. Bem, vou embora. Eu poderia concordar em comer mingau de prisão depois de todos os meus pratos gourmet favoritos. Porque eles estão assim. Queria ter que experimentar. A jogar pelos rostos deles, está claro. Mark! Tudo bem, eu admito. Dividir uma cela com Aileen não é tão ruim assim. Gostoso. Então, vamos começar. Legal, ainda não tirei essas fotos. Não se mova, por favor. Está feito. Bem, veja. Feliz? Não, algo está errado. Vamos fazer de novo. Essa placa cobre meu lindo vestido. Sim, será melhor sem ela. 3, 2, 1. Feito. Vai servir. Espero que ela goste agora. Ficou bom, né? Ai, eu achei horrível. Eu não gosto da iluminação aqui. Já sei. Siga-me, oficial. Bem, isso vai demorar um pouco. Parece que a princesa decidiu organizar uma sessão de fotos completa em memória de suas aventuras na prisão. Eu não posso ler em paz e sossego para mim agora. Só que Aileen depositou muita fé no oficial Wong para isso.
Essas são as ótimas fotos. Sim, você não é o melhor fotógrafo. Preciso chamar meu empregado. Sem smartphones. Na verdade, eu tenho direito a um telefonema. Ok, Ellie. Aqui, ligue, seja rápida. Ai, essas princesas. Minha avó tem um telefone mais legal.